é de mais de 8 mil! Mais de 8 mil? Isso deve ser um engano! Esse aparelho deve estar quebrado! Hadouken! Vai partir, Goku! Think you wanna get it on with me, man? Help me! Tempestade suja! Posso pressentir o perigo e o caos. Parkour! A nigga came from the bottom, down below. Filha da mãe! Brisa! Oriageton! Mangekyou Sharingan! Morreu. Chain killer.